amigos, tudo bem? Estamos passando por um momento difícil devido ao coronavírus, mas não podemos ficar parados. Eu não posso ficar parado. Por isso que hoje eu vou dar início à pintura da miniatura Chopper. Vou mostrar todos os detalhes. Não deixe de usar máscara, lave as mãos e fique em casa, beleza? Então vamos lá a mais um episódio da série Miniatura Chopper. E agora que é o seguinte, eu tô passando a canetinha vermelha, contornando a chama para fazer aqui um acabamento. Dá para consertar também, né? Alguns cantinhos, senão ficou muito bom. E o vermelho também ele agrega um detalhe interessante na chama. Então é interessante fazer, beleza? Tá aí o tanque, né? Eu contornei as chamas, eu usei essa canetinha aqui, que é XCD Pilox. É muito boa. E tá aí, aqui ó, a outra parte do tanque, né, o outro lado. E é o seguinte, eu vou isolar aqui todo o tanque e dar a sequência, né, na pintura.
Pessoal, então eu já pintei a miniatura Chopper, ela está secando, está prontinha, está linda, maravilhosa, deu tudo certo, graças a Deus, né? Eu fiz lá as chamas no tanque, apliquei verniz nela toda, está brilhando, está linda, isso é o mais importante. E mais uma vez, eu vou citar aqui, fique nas suas casas, eu não estou saindo de casa para lugar nenhum. Nem meu pai, nem minha mãe. É todo mundo aqui concentrado em quarentena. E isso que é o certo. Então é isso. Fiquem com Deus. Tomem cuidado, né? E um forte abraço a todos vocês.